continua, né? Velocidade 1. Velocidade 2. Capacitor 2 microfarad. Aí o capacitor 1 estava fraco, né? Agora ficou zero. Agora eu tenho que colocar os parafusos aqui, ó. Né? Colocar 3 parafusos aqui. 3 parafusos. E é isso aí. Funcionou. Agora é só curtir aí o ar geladinho, né? Também tá funcionando o climatizador aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. Ó. Aqui não tem água, né? Mas tá funcionando. Perfeito. É isso aí. Agora eu vou só terminar de colocar os parafusos e fechar tudo, né? Achado no lixo. Jogado fora, né? Alguém jogou fora o Consul, né? Tá novinho esse aparelho. Então, é dica aí, né? Se alguém quiser achar um aí pela rua aí jogado, né? Pode estar aproveitando, dá pra usar aí por um bom tempo, né? Gastei R$6, né, no capacitor. E somente isso. O problema dele, o motor estava fraco, estava sujo, fiz a limpeza, lavei, higienizei tudo por dentro. E é isso aí. Se você gostou do vídeo, clica no joinha. Também se inscreva no nosso canal aí, pra gente estar sempre postando esses vídeos curiosos aí.